Fala pessoal, tudo bem com vocês? Chegou a hora de tratar dos crimes do capítulo 1, do título 11 do Código Penal, localizado do artigo 312 ao 327. Como chama esse capítulo? Está aqui na sua tela. São os crimes praticados por funcionário público contra a administração. Então, todos os crimes que fala falarmos aqui serão cometidos por funcionário público. Beleza? Primeiro, vamos esclarecer o que podemos entender por administração. Pessoal, quando o Código Penal fala de administração pública, está falando do Estado, das entidades da federação, da União, do Estado membro, dos municípios, das fundações, das empresas públicas, entre outros tipos de instituições. O que você tem que saber para a sua prova ou para o seu concurso? Falou em administração, está falando de órgão público, repartição pública, prefeitura. Em resumo, está falando do Estado. Beleza? Então, nesse capítulo, que cai muito em concurso, estudaremos os crimes que somente funcionário público pode cometer. Vamos lá? Chega de enrolação e vamos para o nosso primeiro crime lembrando que ele é cometido necessariamente por funcionário público. E vamos direto ao artigo 312 do Código Penal. Pega o seu caderno, abre o seu código e acompanha aí. Nosso primeiro crime é, sem dúvidas, o mais importante desse capítulo. É o que mais cai em provas. O nome dele é peculato. Vamos entender melhor como ele ocorre lendo o artigo 312. Apropriar-se o funcionário público de dinheiro Valor ou qualquer outro bem, móvel, público ou particular, de que, de que tenha a posse em razão do cargo, ou desviá-lo em proveito próprio ou alheio. E vamos direto para o parágrafo primeiro, porque temos mais uma conduta: Aplica-se a mesma pena se o funcionário público embora não tenha a posse do dinheiro, valor ou bem, o subtrai ou concorre para que ele seja subtraído, em proveito próprio ou alheio, valendo-se da facilidade que lhe proporciona a qualidade de funcionário. Pessoal, vamos organizar melhor nosso pensamento. O crime de peculato ocorre em três possíveis situações. A primeira é a apropriação, que ocorre quando o funcionário se apropria de dinheiro, valor ou qualquer outro bem, Móvel, público ou até particular de que tem a posse em razão do cargo. Por exemplo, um escrevente do tribunal que se apropria de livros disponíveis na repartição, levando para sua casa para fazer parte da sua biblioteca pessoal. Gente, percebam que, apesar dos livros estarem disponíveis para consulta lá na repartição, eles são do Estado e só deveriam ser usados. No ambiente de trabalho outro exemplo é se apropriar de um notebook que deveria ser usado na repartição devemos notar que na modalidade apropriação do pecuato o criminoso tinha a posse do dinheiro valorou bem mas isso aconteceu porque ele está exercendo seu cargo e tem a facilidade de, de estar exercendo o cargo beleza vamos para a segunda modalidade então é o peculato desvio. Nesse caso, o criminoso desvia o objeto da repartição em seu proveito ou de outrem. Aqui temos uma sensível diferença. Nesse caso, o objeto foi recebido pelo funcionário para que tivesse um destino X. Mas na verdade, o funcionário desvia o objeto para um destino Y. Vamos esclarecer com um exemplo. O funcionário recebe um carro que foi penhorado e que deva ficar num pátio, onde esse carro ele deve aguardar o prosseguimento do processo de penhora. Mas em vez de levar para o pátio, o funcionário leva para a casa de um amigo, entregando o carro para ele. Nesse caso, o funcionário está desviando aquele carro, desviando a utilidade. Não era para levar para a casa do amigo, era para deixar no pátio aguardando o julgamento. Entendeu? E por fim temos o peculato furto ou peculato subtração. Nesse caso, o criminoso subtrai o objeto ou concorre para que ele seja subtraído. Então vamos devagar: ou o criminoso subtrai ou ele concorre ajudando alguém a subtrair. Esse outro alguém pode ser funcionário ou não. Então, mesmo que esse terceiro não seja funcionário público, o crime praticado ainda é o de peculato. Beleza, pessoal? Em provas, a banca não costuma pedir a diferença dos três tipos de peculato, mas você, você tem que saber quais são as três possíveis condutas: apropriar-se, desviar e subtrair. Para ficar mais fácil, vamos dar um apelido para esse crime, para você não esquecer. Vamos chamar ele de peculato das repartições. A preposição das nos remete aos verbos principais: desviar, a de apropriar e s de subtrair. Anotou? E o termo repartições serve para você lembrar que o crime só é cometido por funcionário público contra a administração. Fechamos então a primeira parte do peculato das repartições. Anote aí no seu caderno. Agora vamos falar da segunda parte. Vamos conhecer o peculato culposo que está no parágrafo 2 do mesmo artigo 312. Pessoal, vocês sabem o que quer dizer o termo culposo? Muita gente escorrega na banana quando vê esse termo em jornais ou na internet. Culposo quer dizer que o agente cometeu o crime agindo com imprudência. Negligência ou imperícia, mas o criminoso não tinha o desejo, não tinha o dolo de cometer aquele crime. Então, pessoal, no pecuato culposo, o funcionário público vai escorregar na banana e vai contribuir sem querer para o cometimento do crime de pecuato por uma outra pessoa. Vamos dar um exemplo. Guilherme, nosso professor de matemática aqui do Triante, está trabalhando como segurança no INSS, que faz parte da administração. E ao, e ao final do seu expediente, o segurança Guilherme esquece de trancar a porta do da instituição. Horas depois, outras pessoas invadem o INSS e subtraem diversos bens, como cadeiras, dinheiro computadores, e isso causa grande prejuízo para o Estado. Nesse caso, Guilherme, que é funcionário público, contribuiu de forma culposa, ou seja, sem tomar os devidos cuidados, e por isso, nesse caso, haverá ocorrência de peculato culposo. Em resumo, o funcionário não queria, mas por algum deslize contribuiu para a ocorrência de outro crime, entendeu? Ainda falando do peculato culposo, quero que você preste muita atenção agora, porque esse parágrafo terceiro despenca em provas. Vamos lá! No caso de peculato culposo, a reparação do dano, se precede a sentença recorrível, extinga a punibilidade. Se ele é posterior, reduz a pena pela metade. Lembrando que sentença Irrecorrível é aquela sentença que não cabe mais ser Não tem como recorrer. É irrecorrível. Então vamos lá. Supondo então que o Guilherme foi condenado por peculato culposo na pena de seis meses de detenção. Teremos duas possibilidades. Se ele reparar os danos pagando os valores que a administração por perdeu por culpa dele, e se essa reparação Ocorrer antes da sentença irrecorrível, sua punibilidade será extinta. Em resumo, se o réu reparar o dano causado antes da sentença irrecorrível, ele não poderá mais ser punido, beleza? Agora, vamos supor que o Guilherme foi teimoso, esperou a condenação, a condenação acontecer, esperou o seu recurso ser julgado e só depois de tudo isso é que ele reparou o dano. Se a reparação for Posterior à sentença recorrível, ele continuará sendo condenado, mas a sua pena será reduzida pela metade. Então, no nosso caso, a pena de Guilherme ia cair de seis meses para três meses de detenção, que é a metade. Vamos resumir então: se for antes da sentença recorrível, extinga a punibilidade, se for depois, a pena será reduzida pela metade. Fechamos então o peculato e o peculato culposo. Vamos para a terceira e última espécie de peculato: é o chamado peculato mediante erro de outrem. Nesse caso, quem comete o erro não é funcionário público, mas sim a pessoa que está interagindo com a administração. O próprio nome já diz: o erro é de outrem, de outro alguém. Beleza? Vamos ver o artigo. Apropriar-se de dinheiro ou qualquer utilidade que, no exercício do cargo, recebeu por erro de outrem. Aqui o exemplo é muito fácil de lembrar. Imagine que você chega lá numa repartição pública para pagar uma taxa qualquer. Chegando lá, em vez de pagar a taxa de R$100, você acaba dando duas notas de R$100, ou seja, você dá 200 reais para o funcionário que está te atendendo. Você vai embora e o funcionário o malandro, em vez de te devolver, ele se apropria dos 100 reais que você deu a mais. Nesse caso, há uma apropriação de dinheiro recebido por erro de outrem. Diferencie bem isso na sua cabeça. No peculato culposo, quem comete o erro é o próprio funcionário. O peculato mediante erro de outrem, quem erra é a pessoa que, que entrega o dinheiro ou o bem para o funcionário. Lembrando também que nesse caso, peculato mediante erro de outrem, não há o que se falar em diminuição de pena com reparação do dano, porque o funcionário cometeu um crime doloso e agiu com maldade, ele pegou algo que não era dele. E essa é a última espécie de peculato, muito importante. Vamos fixar o conteúdo com a nossa revisão. Primeiro, vimos o peculato das repartições, que tem como ações o desvio, a apropriação e a subtração. Depois, falamos do peculato culposo aquele que o funcionário público escorrega na banana e acaba cometendo o deslize que contribui para o um cometimento de crime por outra pessoa lembrando que somente no crime de peculato culposo a reparação do dano irá extinguir a punibilidade. Se for antes da sentença recorrível, mas se for depois da sentença recorrível, a pena do peculato será reduzida pela metade. Se for antes, sem pena. Se for depois, a pena cai pela metade. E por fim, falamos do peculato mediante erro de outrem, de outro alguém que ocorre quando o funcionário se apropria de dinheiro ou utilidade que recebeu por erro de uma outra pessoa? Entendeu, pessoal? Anote aí no seu caderno, porque a nossa aula acabou, mas seu estudo não para aqui. Aconselho que você reescreva os artigos estudados em aula, destacando os seus pontos-chaves. Energia positiva e até a próxima aula.